dia com o programa Live da Madrugada com Pablo Reis e o programa Clamou pela Família. Temos a honra de entrar agora na tua casa e dizer que Jesus salva, liberta, cura e batiza com o Espírito Santo. Ele que tem poder de restaurar, curar, transformar e te fazer uma nova criatura. Louvado seja Deus, eu nasci para te abençoar. Vamos para a meditação da palavra de Deus, que vai mudar a sua história, vai mudar a sua vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Glória a Deus o Pai, glória a Deus o Filho. Mais uma vez estamos aqui para glorificar e exaltar o nome do Senhor. E hoje com a série de mensagens no livro de Salmos, louvado seja Deus, com parceria aí com a Live da Madrugada com Pablo Reis, nós estaremos mais uma vez entrando na tua casa para dizer que Jesus salva, cura e liberta. E hoje é o Salmo 24, é um dos salmos mais preferidos. Por quê, pastor? Porque o segredo de tudo isso está acontecendo. Essa cadeia de rádio e TV, Facebook, Rádio Cruzeiro da Bahia, TV Lins Vídeo, TV Aratu, Canal 4, no programa Live da Madrugada com Pablo Reis, SBT, todos em cadeia, WhatsApp, Instagram, tudo isso está acontecendo por causa desse Salmo 24. E eu vou te mostrar o segredo do Salmo 24, dentro desses 4 minutos de palavra, dentro do momento dos 10 minutos que nós temos diário. Eu gostaria hoje de reservar um tempo maior para poder a gente contemplar o que Deus pode fazer na fidelidade de um homem ou de uma mulher de Deus. Amém? Independente da sua religião. Amém? Salmo 24 diz assim: ao Senhor pertence a terra e tudo que contém nela, o mundo que nele habitam. Fundou sobre os mares e sobre as correntes e estabeleceu. Aí diz: quem subirá ao monte do Senhor? Quem há de permanecer no seu lugar santo? Aqui está o segredo. Quem é limpo de mão, puro de coração, que não entrega a alma à falsidade, nem jura dolosamente, esse obterá do Senhor a bênção e a justiça de Deus da sua salvação. Eu vou ler na linguagem de hoje esse mesmo versículo, que diz assim: a terra pertence ao Senhor, o mundo e de tudo que nele vive pertence a Ele. Foi Ele que colocou na terra firme no meio dos oceanos e sobre as águas. Quem será capaz de subir ao monte do Senhor? Quem será capaz de entrar no seu santo lugar? Somente os que têm as mãos e o coração puro. Quem não se volta para a mentira, nem jura falsamente, esse receberá a bênção do Senhor. E Deus, o seu Salvador, lhe fará justiça. Assim vivem as pessoas que procuram agradar o Senhor. Vive na presença do Deus de Jacó. Amados, é algo tremendo. Minha esposa falou para mim: olha, filho, o que está acontecendo é por causa das suas mãos limpas e seu coração limpo. E se eu ver isso da esposa, que é muito fácil ser crente na igreja, é muito fácil ser crente no trabalho, mas em casa é o campo de batalha. Em casa é o campo de batalha. E eu gostaria, essa própria palavra se explica por ela mesma. Quer receber a bênção do Senhor? Mãos limpas e coração limpo. Coloque tua mão agora no receptor da TV. Meu Deus e meu Pai, eu profetizo para milhares e milhares que está nos ouvindo nesta hora, Pai. E traz agora a bênção do Senhor. O segredo é simples: coração puro e mãos limpas. Assim você obterá a bênção do Senhor. Beba da água. E repita bem forte comigo: eu nasci para te abençoar. Agora o momento dos nossos patrocinadores. Mercado Frutos do Mar, Box Príncipe da Paz, Box 11, trabalhamos com todo tipo de frutos do mar, catado, mariscada, batido, vermelho, rubarão, toda espécie de peixe fresco do dia e da hora. Compareça e apareça. Deus abençoe você. Tempero da Graça Box 63, ficamos localizados no Mercado do Peixe. Trabalhamos com todos os tipos de temperos e especiarias para deixar seu prato ainda mais saboroso.
Vamos agora ao momento dos ouvintes e telespectadores e semeadores desse ministério, da rádio e televisão, YouTube e WhatsApp. Louvado seja o nome do Senhor. Eu gostaria que você fosse o nosso convidado todo especial para estar conosco na Igreja Batista Clamou pela Família, ali na rua Jardim Castro Alves, número 5B, bairro Caminho de Areia. Pastor, como é que eu faço para chegar lá? Pega qualquer ônibus na Lapa, Vila Rui Barbosa, e salta em frente ao Colégio Tiradentes. No mesmo passeio do Tiradentes, não precisa atravessar a rua. No mesmo passeio, você vai terminar o muro. Aí tem o número 1, 3 e 5 recuado. Tá escrito na frente: Igreja Batista Clamou pela Família, Pastor Rosenildo, número 5, recuada. É uma manjedoura, bem simples, mas Deus se faz presente aqui naquele lugar. Eu estou atendendo amanhã a partir das 9 da manhã até as 11. Das 9 da manhã até as 11. 9 da manhã até as 11. Só é o único culto durante o dia. 9 da manhã até as 11. Quero que receber você ali de braços abertos. 9 da manhã até as 11, na rua Jardim Castro Alves, número 5B. Igreja Batista Clamou pela Família. Ou através do WhatsApp 8697-3923. Ou através do programa da Rádio Cruzeiro da Bahia, 590, das 13 às 14 horas, todo sábado. Ou através da Live da Madrugada com Pablo Reis, de segunda a sábado, a partir das 4h30 da manhã. Louvado seja Deus. 10 minutos diário. Pastor, como você está fazendo isso? É fé. Somente fé. Não temos nenhuma empresa ajudando, não temos empresário ajudando, não temos ninguém de política ajudando. É só a oferta da viúva pobre. Seja um patrocinador, seja um mantenedor e semeador desta obra. Você que tem uma empresa pequena, e você é o funcionário, você é a secretária, você é o relações públicas, é o gerente, você vai entrar em contato com a TV Lins Vídeo e nós estaremos gravando o seu comercial com o seu Luciano e seu Igor, e você vai estar lá vendo o valor do comercial, e assim você vai estar nos ajudando a manter também esta programação do ar. Amém? Amém? Louvado seja Deus. TV Lins Vídeo no YouTube, lá você vai pegar os telefones de seu Igor e de seu Luciano, e eles vão fazer a sua filmagem da sua pequena empresa, que vai se tornar grande, e você vai estar entrando lá conosco diariamente, de segunda a sábado, através da TV Aratu, canal aberto. Meu Deus e meu Pai, nós te louvamos, Senhor. Ó Deus, pela tua presença. Te louvamos pelo poder sobrenatural da fé, meu Pai. Te louvamos porque tu és um Deus que faz além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o teu poder que opera em nossas vidas. E nesta hora, Pai, nós vamos estar pedindo pelas famílias, Pai. O objetivo desse programa, meu Pai, ó Deus, na live da madrugada, ó Deus, na TV Aratu, na TV Lins Vídeo, ó Deus, no YouTube, no Instagram, no Facebook, na internet, no WhatsApp, ó Deus, na rádio, cadeia de rádio e TV, a Cruzeiro da Bahia, AM590, é para teu nome ser glorificado, é para famílias serem restauradas. Meu Deus, eu te peço agora, levanta um exército, assim como foi na vida de Eliseu. A Bíblia diz em 2 Reis, capítulo 3, a partir do versículo 15, quando aquele jovem cantava, a Bíblia diz que o poço que foi cavado, mesmo sem vento, mesmo sem nuvem, mesmo sem chuva, a água brotou toda a terra. E ó Deus, levanta homens e mulheres para ser semeador desse projeto. É o primeiro pastor na televisão que não pede dinheiro para poder manter as obras sociais, televisíveis, na rádio, na TV e na internet. Mas é o teu povo que tem que se levantar. É o teu povo que Deus está levantando. É o teu povo, a oferta da viúva pobre. Nós determinamos agora, Pai, levanta esse exército para me ajudar, meu Pai, a pregar a tua palavra, que salva, que cura, que liberta e que batiza com o Espírito Santo. Eu te louvo e já te agradeço. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu nasci para te abençoar. Eu nasci para te abençoar. Olhe dentro dos meus olhos. Eu nasci para te abençoar. E digam todos graças a Deus.